Esse vão é foda. Ai. Parada de moto, velho. É um milagre. Eu vi, mano. Eu vi. É um cavernoso, moleque louco. Esses dois juntos não dá certo. Nossa, que bando de louco, tio! Sinal do mal aqui. O caverna chama não é dele. Nossa, velho, eu vou fazer isso, ele vai ficar puto. Ah, tá muito curtinho, não dá pra fazer. Quase deu bosta, hein? Presta atenção, idiota. Ali foi furadinho, furadão, meu irmão. Quase foi pro chão. Entendi. Olha o CGZ lá, ó. É uma merda, né? Olha o seu GZ! Tomando sapeco do pelado. Não, você não vai fazer isso, velho. Nas costas do caverna.
baixa a bola, senão fica feio você. Caverna. Ô filho da puta. Já que eu não dou merda. Essa ficou bonita pro caverna. E o caverna, pegando ele de frente. Tomaram o rabo.
Tchau, molecadinha. Até o próximo vídeo e fui. Tchau, molecadinha. Até o próximo vídeo e fui. Essa molecada! O que o tio Cunha já vai aprontar?